Não, já sei onde é que ia meter, está aqui. Aqui nesta bala. É, até este jogo não vale. Pô, estás a começar mesmo? Não, porquê? Então estavas a dizer que o gajo estava com uma sniper? Já não, já não tenho. Já escondeu. Eu yeah, fazer um faz... restart. Pois. Ah, então peraí, ninguém me mata. Foda-se. Aquela bola. É isso, Olha, falei. o grande game que estavas a dizer qual é? Aquele pequenino também. Mas é que tinhas um para experimentar, qual é? Não temos ainda nada para Não matas, experimentar. caralho. Escolhe ao teu gosto ou restart neste mapa. Outro mapa, um mapa novo. Mas novo, sem o conheceres, meu. Não, depois escolhes um mapa que Ah, não vai este, presta e não é bom. volta, caralho. Primeiro tens de conhecer os mapas normalmente, depois é que Vamos se para este. chamas para Olha, este Gun mapa Game. é fixe. Isto é pequenino, este. Isto é pequenino, caralho. Este é pequenino. Não me foda, senão dou broa. Apanha o comboio, está atrasado. Que horas são? Olá, nisso. Deixa ver o comboio. Tudo 19:37 aqui já passou, olha. Até que eu pego, vou foder. Se é algum. É puta. Deixa eu seguir do caralho. Em cima de um calhau, foda-se. Eu não te consigo ouvir, meu. Estás a falar muito abaixo. Camelo. Oh, foi num focinho mesmo. Ui! Quem é que me acertou muito maçoro? Eu já fugi por aqui, Oh, foda-se. peras. Oh, meu. Estou aqui dois. Estou aqui dois, caralho. E bem todos ao cheiro, foda-se, eu cago-me bem logo todos, foda-se, calma, estou aqui eu. É. Forrou 11, sim senhora. Estás a abusar. Dou-te a minha toda, 11. Vês-te bem ficar sem micro. Eu é que jogava bastante disso. Até tu jogavas bastante disto, ou Ah, peras? cara, que eu ia-te dar. Querias. Queria não, vou-te dar. Isto é que não vale um caralho. Ah, meu cão está escondido nas grades. Vais ficar com uma grade, vais. Está bem a buscar lá que eu estou a chegar. Oh, dá-se, matei um. Aleluia. Ah, azeiteiro. O Atomic Slug! E quando é que vocês os dois vêm jogar umas partidas connosco? Ei, cão! Ah, tá com a shotgun essa besta? Tá. Foda-se, um já está a abusar de caraco, meu. Pumba! Pumba! Que caralho. Que mano. Ui, aquele bem de shotgun. Eu preciso matar patos. Ah, como? Foda-se que este gajo já virou, meu. Já virou o quê? O bujão? Ele já está com o shotgun. Ser. Já está, né? Também estou. Ah, mata estás. grelos. Ui, Não ui, estou, ui. mas vou estar. Ah, bom tiro. Ah,
mapa inteiro. E aí, eu sei, Pedro, é só brincar contigo. Cada um joga aquilo que quer. Ah, fogo! Aí eu vou lá. Morri de baixo. Se houvesse, tinha deixado. Não como. Aí eu já vi. Ui, já está. E dá para as pessoas. Eu tenho medo. Eu também não. Eu nasço outra vez. Olha, se não consigo passar por aqui. Não é ela. Ai não. Ai! Um já está de shotgun. Menina, estás à janela como o teu. Pescoço à lua não me dou. Anda cá, pomba, vai levar aqui com milho. Ah, calma. Está bem posto, Unza, está bem posto. É que já me deram dois baixos. Já te deram dois baixos? É. Não, era pistola. Temos heróis, então. Foi esse cão, com pulgas. Tu vias mesmo? Tu não pensas? Tu és assim para mim. Ei! Tem que chegar perto e quer matar ou não é? Pois, mas eu de granada limpo-te. Não tens hipótese. Oh, ele mata-se. Como? Ele mata-se. E mesmo ir para mim, não mata-se. Suicida-se, o Unza. Funciona. Ah, pá, estás de levar. A mim já ninguém me apanha, meu. A mim já ninguém me apanha. Deixam-me crescer. Pronto, está tudo. Ai, mas deixam-me crescer. Oh. Eu queria passar ali para dentro, não deu. Está bloqueado. Eu agora tenho que caçar o pessoal nas esquinas. Estou pistolinha. Vou andar a voltinha do mapa. Pois. Tá cá, minha porra, mas grande perdão. Só se eu não puder, meu cão. Ui! Caralho, saltei para o rocket. Ah, caralho, acabou umas balas. Tudo um tirador de pistola. Pô, tu ainda estás de pistola, moço? Não é normal? Calma.
Foi esse um zag que eu estava a separar para vós. Ele veio nas costas, em vez de me dar um tiro e matar-me, não. Eu já estava a soar e ele tumba. Fez ele muito bem, fez ele muito bem. E agora se eu não puder, é ele e o double. A gente agradece-lhe. Ui, eu já fui. Mas tem que matar ali aquele gajo. Ih! Que beat! Que beat position! Ganhaste a varia, usa. Hello, telemóvel! Ah, meu cão, foda-se. É estranho que a minha não faz ruído nos meus fones. Está de mim, machine. Acertei. Olha só, hoje o Uns atalha a dar. Travaste. Hoje está-lhe a dar. Olá. Olá, prima. Anda, olha, anda, faz-me companhia na pistola. Ah, caralho. Sim, Amara, estamos a jogar um jogo que tu vais começar do nível 1. Como eu? Ah, não, estou no nível 2 já. Estás a ver se calhar espera. Ah! Eu acho que daqui a pouco já acaba este. É lá para começar outro. Olha que gajo! Ah, mas este tanca? Já aí, este tá. Sim. Foi com os dentes. Eu vi-te, mas não há de só chegar aí. Ah, deiteiro. A granada arrebentou, mano, arrebentou nas escadas. Eu pensava que tinha arrebentado ainda mais acima. Agora já vai começar a ser mais difícil, que eu já não tenho metralha. Moves na mesma? Estava mesmo a precisar de vida, o double. Ui! Ai, o Uns ainda está de machine. E olha as costas. É a minha prima. Olá, prima, começaste a tua pistola. Ui! Ah! Bom, eu não sei se vocês conseguem me ouvir desta vez bem. Sim, conseguimos, conseguimos. Está mesmo bom som. Ainda bem, ainda bem. Oh, meu Deus, estás deiteiro. Ouza, estás de metralha. Ainda não. Não podes agora, comparar, né? Agora no início estou pensando, depois é. Mas isto é o quê? Este jogo? É várias armas, não é? É gun game, é. Começas na pistola. Se tivesse um flash, alguém ele desce. De nível. Ok. A prima também estava na pistola, subi agora, para a caçadeira. É, mas daqui a pouco é mais difícil. Começas a ter rifles. Eles gajos de metralha sobem, mas depois vão para. Para a sniper e o caralho. Para a sniper e o caralho levam no corpo. Ah.
O pessoal muito gosta disto de subir de níveis, não é? Dá outra pica. Tá, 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 tá. Vais gostar enquanto chegares à bazuca. Ah. Ai, merda. Este lado engana-me sempre. Calma, que chega. Epa, já vou ser para nada. Ó, oh, prima, tens de estar escondida nas esquinas, elas aparecem do pumba. Oi, temos ali um gajo acampado. Ó, oh, pumba! Ah, foste! É o Double Manuel, não é? É, é o Double Manuel. Anda cá, mano! Pega lá, aquele um outro! Anda lá, incha! Aí! Pô, oh, agora primeiro assustaste-me! Anda, sou feia, mas também... Ah, boa, double! fui dar um baixo a uma pessoa que eu cacei. Era o meu sonho! Ia dar um ao Ricardo, tu não me deixaste? Ele morreu à minha frente. Ele merece mais, Santos, porque ele vai à frente. É? Ai, falha isto, não acredito. Dá-lhe mais 5, eu gosto. Ninguém só... merece. Ah, dá, a tua sorte, sabes o que é que foi? Foi ter essa rede à tua frente. A ti, tu também tinhas. O double é ganda chitão. É? Mas eu tô... É todo bazuca, e tu estás na metralhadora, qual é a diferença? Olha o dedo. Ah, pois é, bazuca não bloqueio. Olha agora, olha que linda. Vai para a Maia. Para a Maia. Bomba! Levas! Não faz isso, Nanga! Nengue! Nengue! Eu quando vou matar o outro atrás dele, parece que tipo uma pomba! É pá! Ah, oh, não! Ai, não! Levas! Ih, Ricardo! Ele deu mortal! Ah, primo, desculpa lá, até se ser. Agora, primo, só para não morreres de baixo, até te matas, mano. É, tenho... Não, mas assim contou. Assim eu já saí do rocket, que eu não gosto. Pois, Tu agora nunca gosto. E... Oh, tu agora nunca gosto. Azeiteiro. Calma, que já vai aparecer. Eu vou atrás de vocês, já sabem. Oh, estás a brincar, ele está com Nades agora. Já sabia. Não, mas ele mamou logo, a minha Nade. Eu não me importo. Mais um, já estou no metralhador. A seguir é que vocês iam nos levar. Ainda mais. Agora não é nada, agora. Mas está na metralhadora significa que é mesmo fraco, porque eu já estou na sniper. Olha. Foi daqui. Feiteiro, meu. Olha a Rita. Ah. Olha a Rita vai entrar. Agora é que olha a Rita. Rita. Uma mulher a dar porrada. Ah, ok. Este teclado, não estou habituada, clico sempre no coisa para falar. Aqui é tipo teclado tipo chiclete. Não sei o que é isso, mas... Cagando a tiro, meu! Por acaso foi.
Eu vim dali, ouvi barulho atrás, um... Vai estar aqui alguém? É aquele teclado tipo mole. Ah, eu tenho teclado de gamer, só que neste PC não estou com esse, então clico sempre no T. Não estou habituada a... É que eu tenho... Eu é no alto. Quando eu comprei o meu computador, deram-me um teclado de chiclete. Eu não sei bem o que é que isso significa. Não, não foi cheio. E chiclete. Chiclete. Não vou ter que ligar no T, merda. Chiclete, bota fora. Este gajo está de metralha. Ah, bodega. Pega! Foi a prima que mandou da França. Ah, caralho. Que é 16, cão. Oh, meu, a sério. Dá-me um tiro no bujão, já tem buraco. Ah, pá, pois não. Retinha de novo. Ah, mas já vais com essa? Espera aí, que eu já vou mais um baixo, já te vou. Ih, eu posso na Sandra. Ai, ah, mano. Que sorte, mano. Não vales, não vales. É forte, mas não dá para. Não dá para estar a. Superior assim? Impossível. Com esta cagalhona desta. Esta nas esquinas. Esta nas esquinas, primo. Esta, não esta, nem sequer é o agrafador, é a colcha. Eu consigo. Eu também consigo. Pois tem que treinar, não é? Tem que estar com mais calma. Está com mais mão. Tem que ter mais mão para a coisa, não é? Oh, deixavas, caraca, eu ia-lhe dar um baixo. Tens de tentar disparar mais devagar. Não, vai cagar ao monte, moço. Para não falhar tanto. Nem sempre. Oh, a prima vez? Pois. Quando se diz para a caça, tem que ser dar e fugir, é o que eu costumo fazer. Eu fico em esquina. É que vocês são veteranos com estas pistolinhas. A seguir já entra as armas todas. Mas é giro isto assim, eu acho altamente, o double tinha... Tu entraste... Olá, prima, tu ia dar um baixo daqueles cães. Já estás apanhando a renda pistola. Oi, Não. Pisante. Opa! Okay, no nível, anda lá, chupa! Não, foi a minha prima, anda da França. Ah, como tu gostas de estar de joelhos? É a promessa, não? É isso mesmo. Difícil, meu, difícil. É que esses gajos estão de metralha, mas daqui a pouco vem para as rifles. Quando for para as rifles é fácil dar uns baixos. Mais fácil. Pois é. Shakira. Ai, sorte. À prima vista? Oh, primo, what the fuck? Gente, eu não estava nada à espera disto. Pô, não. Foi mesmo para os pés. Já. Epa. Nossa.
É pá, não acredito. Tu és fodido, mano. Não, eu tive que subir para mim, senão deixava te matar. É uma arma, uma rifle de granada. Ai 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 ai. Oi. Deixávamos baixá-lo, pronto. Boa, boa. Baixar o teu irmão, o cavalo. Não é fácil. Não é fácil, não. A mim não é fácil. Olha ali em baixo. First player. Já estou no G43. Não. First gay player. Yeah. Oh, opa! Ui, alguém foi! Como é que é parado? Essa sniper é nojenta! É mesmo nojenta! Eu também não gosto! Doublezinho, anda cá! Anda cá, não fuja! Não fuja! Ei! Espetáculo, meu! Toma! Ricardo! Daqui a pouco está a ganho! Ai, Lunza! É assim mesmo! Se estivéssemos numa aula de português, íamos assim, disse viado com raiva! Aqueles textos! Boa! É grande tiro! Oh meu, aqui? Azeiteiro meu! E olha, a porcaria da arma foi carregar, meu! Que nojo! Olha, estava num sítio! Ah, prima, vou criar uma menina! Não estás na caçadeira, prima? Não, estou muito patinha hoje! Estás aonde? Na P38? Estou na P38! É isso, está quase! Ah, Ritinha, já me panou! Oi! Oh meu cão, tiveste uma sorte, mano! Eu é que falhei o primeiro baixo, então já ias! Eu disse só que não puder! Isso! Boa, boa! Obrigado, Jardim. Olha, juro, estava mesmo a pensar nisso. Era assim, era uma nade para aqueles três. Pois, e manda aí. E pumba. Pumba. Eu queria explicar, mas eu tenho... Tens um primo para bater, não é? Não acredito, meu! Tens! Levaste com ela no focinho, levaste, já vi! Veste a matrícula! Pega lá, estás a fazer a minha prima! Ai não, era a Rita! Mais forte! Sim, mas isso não é importante dizer, Double. É... Ninguém quer saber que haja um delay na arma. Pelo menos é a STG que... Sim, mas isso não é importante. Ninguém quer saber. A gente quer é matar. E como é que funciona o modo? Mas é só para saber o que acontece aqui, mas... A mim não aconteceu, por exemplo. O delay o que é? É o que se mete nas sanduíches? É o queijo!
Tá, que já ia levar um baixo. Como... Foi dias, eu sei, e eu arrisquei. Obrigado pela vida, já agora. Então o que é que faz subir de nível? Já agora só para eu perceber. 3 quilos, sem levar baixo, sobes de nível. Tu vês aí no canto esquerdo? Sem levar baixo. Pois. Ah, meu. Capa. Por isso é que eu... Pronto, já fui, né? Não te deixes levar. Ai! Ah! Meu Deus, que susto! É primeiro, por isso que eu outra vez ao bocado tive que ser. Agora percebo. Ixi, não era. Ah, meu cão! Já está na última, não? Tá, já fez uma kill. Tem 2 kills? Ai, não acredito, meu! Não acredito! Ele estragou-me! Estragaste-me a vitória, Udo, meu! Caraca, meu! Que paneleiro, meu! Ainda tiro. É verdade, primo, confio. Mas estava aí a Rita, não mataste a Rita? Matei a Rita, mas... Ah, já vi. Puta. Já não. Eu vou testar lá atrás, já vi. Pois, eu levei um baixo do Ulva. Ah, meu. Eu ia dar um baixo a este cão. Foda. Mas vai baixar, primo. Pois, é isso. Baixa, não é? Ok, já começo a perceber mais ou menos aqui. Ah. A mecânica. Ui! Tanque! Oh, Double, tu andas muito... Ah! Ai, claro. Pega lá, Tom! Pega lá! Eu era aqui a Felipe para manter o nível e já me vinhas a dar uma tocada. Estava a tão bem, a matar. Ai, caraca! Pega lá, meu cão! Eu estou no baixo! Eu não tenho balas! Ah, volta outra vez! O último nível não tens balas, é só uma Colt sem balas! Eu estou no último nível! Isto é tão difícil, isto, meu! Mas neste mapa, como se está à vontade! Se fosse o último, o mapa estava feito! Ai, não acredito! Não acredito, meu! Acredita que dói menos. Caraca, meu, é tão difícil. Ui! Não! Anda cá, seu desgraçado, tu tens que safas? Eu prefiro levar um tiro do que levar um macho! Anda cá! Pai, eu deixo tirar para ele, Sandra, eu deixo. Não, eu prefiro levar um pô, tiro, mas... meu. Senão reduzo. É aquele panoma, mal bocado. Espera aí. Acertei. Ih, foda-se, a sério. É possível. Não sai da sapatota, pronto. Ah, meu, a sério. Ah, merda. Ah, mano, anda cá, que a mana gosta muito de ti. Então, um abraço anda forte. Anda cá, ai! Ah, não acredito! O Uzi está outra vez na pistola. Ah,
Oh, Sandra, não. Anda cá. Anda cá. Ah, meu. Fogo. Isso vai para mais. Ai, não acredito! E já ias recuar mais uma, usa. Põe-te a escrever, põe-te. É. Bomba! Olha, foi a quarta agora. Cinco. Cinco. Ah, dá uma estava a subir a escada. Bomba! Eu devia ter soltado lá nas escadas. Eita! Nasci aqui dentro! Eu nasci aqui! Olha só! Sandrinha! Ah. Sei que aí! E eu, prima, então! Nasci ali dentro! E tinha que ser a matar-me, não é? Ei, olha que cena, morri 79 vezes. Opa! Apanhei a minha irmã ali escondidinha e eu... Vamos começar outro agora diferente? Todos os inícios, pronto, assim a Sandra tem mais chance. A minha prima já tem com vantagem. Vamos jogar o Kazami 2, que aquilo é grande para caralho. O segundo não. O outro tem que ser. O 3 é aquele das casas grandes. Primeiro ou terceiro? Esse é o terceiro. O segundo é aquele amarelo. O segundo é que é o tal de tens que andar a subir tudo. Agora. É o que a gente costuma jogar. Falta um montão de textos hoje, não consigo. Isto é? Cara, tu metes-me um nervo, moço. Exato. Foda-se, já sabia. Isto é duro, arreita, cara. Ou a gente joga aí. Ah, isto é do Breakthrough, não é? É. Este até é pequenininho. Mas eu não estou vendo o mapa como deve ser. Está com um montão de coisas. Pumba! Crias. Chegamos a este. Está fixe, este está fixe. Tosse, cara. Hã? Com tosse. É tosse. É tosse. Mais difíceis, foda. Costume. Cadê? Pega lá, é a prima gondola da França. Ainda bem, não há aqui para um leiros. Mas eu estou a disparar. Está aqui uma panaleira. Panaleiros não. Olha que é a minha prima que eu já não mato assim. Não tenho medo de matar a minha prima, tadinha. Foda-se, eu comecei longe para caralho. Estou aqui na tola. Como é que se fecha essa merda? É para ti? Já vi. Ora bem, aqui é onde? Por aqui. Passa aberto para caralho. Alguém vai levar aqui uma... Ui! Oh pá, este gajo já está de shotgun, foda-se, a me testar. Ah, calma.
Estava a carregar, mas já fui para a pistola outra vez. Ah, boa, meu. É que esse cara nunca aprende aqui. Ui, agora vai descer outra vez. Oh, merda! Estás a ver? Eu ainda não estou, ainda não consegui subir de nível, meu! É da Sandra, não é só aqui, né? Este lado. Ai! Desce! Duas mulheres atrás de mim, logo, foda-se! Pagar! Ui! Merda! Alto! Matei! Agora tenho que subir de nível, caralho! Aqui malta já de choque, meu! Eu também estava, o Zaga é que me deu um baixo! Ainda bem, ó, vá, é esse mesmo! Badeta para baixo, sempre! Rita. Ai, eu sou do Tazuca. Oh, uma outra vez para baixo. Ah, filha da punha, calma. Ele só me consegue dar baixo quando eu estou assim. Quando eu não estou, leva ele. Ah, calma-se. É que eu já estou apanhado. Pumba. Anda cá agora. Agora ainda foge. Eu não estava a disparar, queria ter de andar abaixo. Anda cá, amor. Caraca, já vais ver a coisa aqui arriba. Opa, sério, meu. Ah, pois, agora já sei. Ai, não. É, você está só olhando parada, Sandra. Sim, senhora. Vamos lá à procura de vocês, caralho. Diz prima, até te vai estar sozinho para levar baixo. Ai não, agora já sei como é que se joga isso. Yes, prima, eu disse. Pega lá, morango. Peraí. Opa, sério, joguei mal. Olha, voltava a dizer que não tinhas texturas nestes mapas? Não, não. Estou a ver tudo muito branco. É lei, tem no ecrã. Isso ou é dos gráficos? Não, não, não é. Oh, mas estás a usar a nossa pasta? Com as cenas todas breakthrough que está lá? Ele está a usar a nossa com aquela pasta de xxx ao lado. Pois. Deve ser, não é? Tenho respeito. Ui! Pois. Pode haver alguma a fazer conflito agora. Pois. É as morenas. Gosta mais de morenas ou loiras? Tens que ver. O meu lado está tudo bem. Olha dois. Olha dois. Caraca, não estou a conseguir sair daqui, meu. Boa, prima. Ui! Desce! Caralho, eu me matei. Vamos atrás do mesmo, não é? Sei. Opa, a sério, meu. Ah, mas morreste, cão. Oh, mas eu estou com ódio, mas quando, só de quando puder botar uma baixada, está bem baixada, até de partir os dentes. Olha, olha, olhei.
foi mesmo de coração. Ah, sério, meu? Você vai levar, já? Eu vou já ver. Quantos passos faz uma canoa revela? Anda cá, meu pombo. Anda cá também, tu também estás a merecer. Não, não. Ah, já estás assim. Ah, por aí. Ah, se tivesse shot de canoa, já ia atrás de ti. Sem medo nenhum. Onde é que está aquele paneleiro? Como é que isto é possível? Acabei de chegar à MG, seu desgraçado. Desculpa. Não, não desculpe. Oh, prima, boa. Oh, merda. Podia-me ter afastado em vez de aproximar. Porra. Granadas, não vejo ninguém. Está-se difícil, meu. Mas já ouvi daqui a bocado. Oh, caraca, eu ia dar um baixo. Ah, querias tu? Eu não, vou conseguir. Eu podia ser tumor, estava atrás de ti. Não sei se ela está na sequência. Rita, é só mandar granadas, não é nada. É. Só. E é fácil. Só mandar granadas. E ainda. Ah, caralho. É só matar, ó. Ai, azeiteiro do budeta, meu. Inteiro é. Eu estou baixo, mas respondi, meu, não. Este gajo nem mais merece. É logo cartuchada, logo. Ash. Destes primeiros tiros falhaste, eu tentei. Pega lá, meu calmo. Já tentei, só se não puderem. Só se tiver com os braços amarrados. E ao primo, tu tens grandes stickers fixe no WhatsApp, tens que mandar mais, que é para uma pessoa. Eu tenho um monte deles, esquece. Badalhocos, não é? Mas pronto. Também. Eu tenho um monte deles. Foda-se, não é bom. Eu já gravei lá do grupo do Moá, aproveitei logo para gravar. É. Pega, primo. Ui! Combina de peito. Nem consegui. Eu quando olhei já era tarde. Pega lá, meu cão. Olha, matou-se. E tu andas atrás de mim, ó seu desgraçado. Pensas que eu não te ouvi. Eu ouvi os teus passos. Eu assim, este gajo anda atrás de mim. É que sim, és que ser tu. Larga-me a bufa. Não, porque eu ouvi-te. Só que depois perdi-te de vista. Mas tu quando estás caladinho, estás a fazer as neirada. Não. É sempre. Opa! Dá para ligar, está um baixo. É, foi muito. Ei, caraca. Só que ele tu acertaste o rocket quase à minha frente e não acertaste. Olha para cá, tem que ir lá ao chiado, Ricardo, outra vez. Porquê? Vou ver se vou comprar uns óculos de sol graduados. Ah, yeah.
Não é que preciso muito, mas... Sim, mais ou menos tenham pontualidade. Oh meu, a sério que não consigo matar a badeta, meu. Então, Double Zito, então, se tu vês mal, vais usar uns óculos solos normais? Não, eu não preciso, mas porque eu só preciso de óculos para ler, mas pronto, aproveitar a promoção. Double Manuel. Olha, havia agora um ditado que era bom se dizer, mas eu não digo. Diz que a gente quer saber. Ah, é? A minha terra, aos burros não se dá conversa, dá-se palha. Não se ficam escuras, não é? Então, quando não estás ao sol, está claro, não é? Olha, é assim, ó Double, existem óculos sol, certo? Os óculos sol é para proteger contra o vier. Se for, as pessoas têm miopia, que não veem um caralho mesmo, estás a ver, que não é o meu caso. Óculos de sol. Usar óculos de sol graduados. Percebes? Que são óculos de sol de proteção, mas também para poderem conduzir, etc. Eu sei desses lentes que ficam escuras quando está sol. Não, mas isso é diferente. Não é a mesma coisa. Oh, caguei a Neida. Ah, agora já estão sem MG, mas aqui de pomos. Ih, moço! Como é que tu diz? Oh, meu, a sério, vou dizer. Está à espera. Primo, caralho. Ah, eu dava lá a minha. Foste dar o... Quero, não sei o que. Oh, caralho! O Double Leg anda sorrateirão. Não... Quem é sorrateirão? É o Canilho. O Canilho apanha-nos sempre no baixo, meu. Filha da mãe. Parte-me a rei todo quando ele vai a fugir do meio de levar mais. Ah, pois não. Não. Ou apenas para te quero. Ai, detesto esta putinha. Quando vais lá, baixa, a gente já sabe que tens. Esta putinha deste SMG, não é? Agora até pareceu que Bruno. Estava, não, porque agora até pareceu que estava a falar de... Olha, fogo, pensei que fosse à volta. É uma dos castes, pelo amor de Deus. Este é MGM, sabe? Ah, boa! Estou aqui no bar, dizer para ser. Olha, tira aí um fino para mim, que o meu já está a ficar quente. Foda-se, eu ia tirar, só com os arcos de uma vez o carro, já não tem tempo. Que é que anda tão estouro, meu? Se é gases, se estás preso, é gases. Como um kiwi! Ai, pois é! Que uma merda que é só quadros por um lado, onde é que é a porta? Aí a janela é que são as portas! Aí, valeu. Aceiteiro. Que aceiteiro? Ai, a Sandra não conseguiu matar ninguém com esta arma. Pode ser, hein? Veja, agora neste mapa não podes esquecer que estavas preso numa pistola, não é? Eu? Sim. Não, sabes que agora já percebi como é que se joga isto? É porque eu não estava a perceber inicialmente, percebes? Não sabia que os baixos, até estava na brincadeira por causa dos baixos. Não sabia que descias um nível. Mas sim, termos começado todos ao mesmo nível é mais justo, não é? Mais, é diferente. Oh, meu, um zé. Que mijão, meu.
Tenho fome. Fominha? Tem. Ah, primo, fiz dois hambúrgueres, podia ter feito também para ti. Olha, bem dois, bom. Comeste no pãozinho ou foi no prato? No pãozinho, com tomate, com ovo. Ah, que maravilha. Fiambre de peru. Que maravilha. Tem molho de samurai. Molho de samurai? Yeah. Cheira-me a picante, não é? Claro. Não, eu vou comer umas coxinhas de frango recheada. Opa! Muito bom, muito bom. Bem boa! Ah, eu vi uma super box. Assim é também bom. Eu estou a beber uma agora. Hã? É o aperitivo. Ah, usa nas costas, meu. Olha uma massinha, não é? Uma massinha assim de frango. 5 mil euros no bolso, isso é que era. Ah, também, também. Agora dá para ver. Confusar. Ah, não. Onze, eu não vou. O meu PC não. Não, é assim. Eu já podia ter comprado PC. Só que pronto. Boa, agora viste, Nicole. Ah, pois. Sabe que não me matavas tantos tiros, tantas vezes que nos encontrávamos em Nix. Pá, eu estava com a rifle. Ui. Ai, a Sandra, boa. Não costumo fazer estes tiros de rifle. Opa, sério. Ei, Mana, mas tu estás a jogar bem. Agora já lhe apanhei um bocado aqui o jeito da coisa, mas... Primo, tu és fodido, estavas atrás de mim. Olha, a sério, este primo... Ui... Ah, meu... Você opa. Nasce logo atrás de mim, vocês gostam mesmo de nascer atrás de mim? Está tudo fixe. Sendo longe. É jeitoso. Quer jogar? Um gun game com a família e os amigos. Ok, então desculpa lá, mas não há perdão. Ritinha, gostamos muito de ti, mas tens que levar. Tem que ser. Eu não sei se a Rita está aí no Discord. Não sei. Ela está no stream. Pode ser, uma bela. Pode ser uma bela. Normalmente. Espera, eu vou por aqui que não vejo ninguém aí, não. Pode ser. Double Manuel! Anda cá que eu não te aleijo. Parabéns! O Double está à frente, meu! Não, o Double está. Tá, eu acho que há para mim. Tu deixas o Double mexer nas configurações desta merda, depois. Oh! Olha ele armado, ó! Não, já mamou! Estava ali muito coisa. Afinal, não está a chitar. Não está, só se a gente não puder. Opa! Ah, oh, meu, estava a carregar a arma. Aí eu ouvi. Olha, isto é muito giro porque eu estou a jogar com armas que não me sinto nada confortável e assim sai da zona de conforto. Que é exatamente. Fixe. É fixe. E já sabes como é que elas funcionam um bocadinho. Ah, boa, boa. É, carregas na tecla do rato, já dá. Ah. Olha, bicho, eu carreguei na tecla esquerda e disparou. É do caralho. Nem sabia como funcionava esta marca. É do caralho, é. Alguém que baixa o double, meu. Ele está à frente. Yeah, por acaso eu... Ah, é? Estão prontos. Eu só fiquei assim agora, que eu matei-lhe nas costas. Mas depois é pá. Eu também. Eu queria. Vamos ter que deixá-lo, não é? Eu até ouvi aquele... Ai, isso é da manga! Quando eu matei. Ai, pai! Acho que é. Ai, pai! Oi? Na casa anda? Pumba! Cá está! Ai, a Rita já me lixou! Ai, eu não sabia que era isso. Por isso é que eu queria! Agora vamos baixar o Ricardo, pronto. Oi, a minha é mais difícil baixar. Pois é, foda-se.
problema é esse. Não é? Não foi, cara, não te alejo. Ah, peraí, mas não mas... Ai, foi um zaga. Estava atrás dele para me mandar um baixo. E eu quando dou um tiro, ele foge de mim, que me deu a voz da cruz. Não. É, eu para desculpar, não sei que era um zaga. É, você... Eu já vi a cara, mas não vai fazer nada. Para casa. Ah, tem que recuperar, não. Opa, ui! Senão o Ricardo ganha e eu não quero. Já estava a dar uma aquilo outra vez à frente, meu. Não, eu não dá uma left de dedo. Ah, meu. Não, que eu não estou na sniper. Que difícil, meu, que difícil. As snipers são as últimas. É isso? É. Ai, estás na mão. É, Omar, é tipo montanha. O pico é as metralhas, que é tudo fácil. As melhores armas para o fim, seu desgraçado. Não. É tipo pistolinha, tal, shot, que coisa. Não, faz sentido. Sim. Depois vais dar metralhas e depois começas a descer. Que é tipo, vais para as rifas, para armas difíceis de controlar, que tens que ter mais perícia. Oh, bodeta. Tá... Não, vou deitar não, foi encher, não consigo. Fogo, meu, que mijão. Pega lá, meu calmo, moleque, vem! Eu já tenho lambida! Que merda ia dar para algum lado, já não me acordo. Ai! Ai, eu deitei no meu saco, moleque! Eu também. O Doublezinho a mostrar a sua costela de sobrevivente. Tu apanhaste-me desprevenido, meu fogo, meu, deste-me um baixo. E agora é a Rita. Oh, Rita. Teve sorte, a Rita. O teu baixo, a Rita passou à frente. Espera aí, nos altos. É. Solta não, sim. Jesus! Opa! Ok. Opa! Fogo, matei-a. Não sabia que tinha acertado. Ai. Está o vedeta agora? Ah, meu. Baixo no vedeta. Dando de vida. Ela está polida. Caralho. Ah, este é M1, custa muito. Não custa, é tipo metralhadora. Eu sei. Mas é, pronto. Ah, irmão! Fogo, estava logo com dois ali a tentar. Beleza, meu primo. Boa, mesmo. Estás a abusar-me. Ah, ah, caralho! O Double tá. Ah, tá... Do caralho, meu. E agora vou por onde é aqui? O Double tá um pitbull enraivado. Enraivado! Ah, bum! Bem balado da Rita. Aqui numa sítio. Eu conheço este sítio que já tive aqui algum. Não, prima, então. Eu nasci ali no, nas caixas e assim, foda-se, não é que eu estou, caralho. Apareceu este lugar logo um tempo. Na vega! Ah, boa! Só tinha caixas, não tinha. Não, Ricardo! Ora bem, eu estou em qual? Estou nesta arma de merda, eu não gosto desta arma. É, eu também acho. É melhor subir rápido que é para trocares. Não, é que a seguir destas são as piores que eu não gosto mesmo. Já dei o macho da Rita! Ah!
Jesus, é que eu também já ia. Ai, não! Tipo, quer dizer. Ela usa! Eu tenho que andar sempre a olhar para as minhas costas, eu não posso confiar nele, meu! Ai! Poder! Olha! Que noite! Não acredito! Sei lá! O Zago vai ter um logo tiro, o Zago! Opa, que nojo, estes dois me fizeram, me acotaram-me para matar-me, camelos, a minha irmã e o meu primo. Eu estou aqui a chorar a rir, meu. Eu não me tento. Fecha assim, ah, eu tenho que olhar nas costas que pode ter gays, e eu apareci logo atrás de ti. Fogo, meu, eu nem conseguia, eu não sabia o que havia de fazer. Estavas a polir, eu vi-te ficar. Opa, isto é tão divertido, meu, fogo, meu. Oh, Sandra, eu divirto-me sempre a jogar isto com eles, meu. Sempre. Opa, estou a ver, estou a ver. Ai, Jesus, meu fogo. Ah, boa, Rita. Anda a tiro. Ai, Citinha. Opa. É, Citinha. É, Citinha. Ah, caiu o fugido de uma pessoa. Olha o lado dela. Fogo, meu! Oh, prima! Ui, morreste assim também? Morrido da bolsão. Ah, oh Rita! Já vai levar, Rita, agora não te perdoo. Dei-lhe um baixo nela que ela estava de sniper. Ah, boa! Onde é que tu vinhas, meu pombo? Mas estás a onde? Meu pombo! Que romântico, obedeito! Eu sou assim. Está aqui um que está mostrado lá embaixo. Ai. E é o Double. O Double está a abusar nos tiros, meu. O Double está a possuir com um demónio. Não é tu vinhas, moço? Já tenho lambida, já te disse. A Rita voltou a sniper. Ah, estava a tentar matar este. Minha prima tia pode-se ganhar. É uma das candidatas. Ah, vingança! Eu apanho, estou até aqui. A vingança está aqui, a vingança! Ei, eu levaste mais uma! Estavas muito maduro, eu tinha antes que queres assim à toa, se te deu um pouco. Agora é a Rita que vai à cena. Não, é a minha prima. Está a deixar as mulheres ganhar isto, pá? Que é isto, pá? Vamos embora, Rita! Que é isto? Ih, caraca, tu vais partir o teclado. Está digno do uso. Oh, Ricardo, sabes que eu sei onde é que tu estás a sniper? Só que eu não vou lá. Eu não paro, eu estou sempre atrás de vocês. Então, mas estavas perto então dos sítios onde eu estava. Ah, cara, estão dois atrás de mim, caraca. Beleza.
Oi? Pensava que era uma casa aqui, a minha casa não era. Ah, boa! Ai, que azeiteiro! Meu camelo! Meu camelo! Oh, pai. Pô, está a minha irmã à frente, meu? O que é isto, meu? Não pode, não pode. Eu nem, olha, eu ainda nem abri o score. Não é o score aí. É antes de ouvir aquela... Conhece aquela música da cara? Filha da mãe! Boa! Boa! Ela... Oh meu Deus! Tá. Não, tem muito é... não presta! Oh, mano, aqui não é pelo número dos kills, estás a ver? Ah, é? Arma. É pelo modo, ok. É pela arma. Não, nem tinha... Olha, nem... Ok, pronto. Ou seja, porque agora está... Tô... Agora é o Beleta que está à frente. Então estava aquela música do barulho. Bomba! Desgraçado, mano! Ah, grande tiro! É que aqui os kills não interessam no scoreboard, é mesmo que vai. Nossa! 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 Meu primo é paneleiro! Ai, sete pegas! Ai, ai! É que eu ia dar um baixo! Rider fez uma raid com um balão! Para dar um baixo! Rabios, obrigado pela raid! Ah, prima, anda para trás! É! Só para matei-me! Não vengas assim para mim! Está levou um baixo! Perfect! Caraca! Anda, Rabios, obrigado pela raid! Susto, moço! Oh, pá, levei tiro! Agora é a Rita. É que ele dá um tiro num pé e dá um baixo. Ui, a Rita já está na sala de pistol. Já. Yeah. Ela está quase a ganhar. Tem que levar baixo. Obrigado. Não tens que ir, primo. Tampa as ordens. Ainda tiro da Rita. A Rita ainda está pro, a Rita. Brilliant! Oh meu, estou a falhar tudo, meu! Oh pá, sério, meu! Ah, estou no meio de dois, merda! Sim, é foda! Ui, ela já está na última! Não deixa que ela dê mais! Yeah. Oi, oi, oi! Oi, oi, oi! Oi, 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 oi! É pra quebrar com o futuro, bem pra... Oh, merda! Ah, não acredito! Oh, meu Deus, tu me lixaste-me, caralho! Pega lá, então, mais a este, foda-se. Ela desceu? Claro. Dei um baixo em cada um, já estavam desanimados. Quem é esse? Credo. Credo. Viu algum fantasma? Pô-se, quem é que já está na sniper esquisita? É eu e o Rita! A Rita é fodida da grafadora. Consigo... Esta é super rápida, mas dá um coice do caralho, não gosto de nada. Yeah.
Eu não curto essa cena. Vai-se foder, ah, meu, que eu já ia dar um... Ah, meu... Já ia dar um baixo a um zaga. Bom tiro para mim. Obrigado. Só te vi a cabeça. Já não vi a tempo. Ora bem. Ai, meu. Ah, meu. Imagina, estou aqui eu. E eras. Foda-se. Tá bem, mas desculpa lá, prioridades, primo. Eu percebo. Ah, boa. Pessoal, ajudem-me. Está aqui o Ricardo. Claro. Ai, não acredito. Mãe. Não acredito, meu. Não acredito, meu. Não, não acredito. Opa. Era só mais uma e matava a minha irmã de baixo, meu. Foda. Anda para trás. Oh, merda. Oh, boa. Obrigado. Aí ele vai um baixo. Okay, se não viesse, ele não dava fé, eu baixava. E é este, pronto. Ai, que... Vocês são os cabritos, man. Foda-se. Em bem tudo me baixar. É o 1, é o double, é este agora o capitão. É foda. Fodei-vos. Tan, tan, tan. Oh. Tan, tan, tan. Eu já estava no baixo, baixei, foda-se. Não mexas! Olha, estudaços! Olha! Mataste-me, vedeta! Claro, então este gajo vem à vossa fé! Oh, caralho, foda! Espera aí, caralho! Deiteiro! Eu não digo! Não me deixam passar desta arma. Caralho! Olha, eu levei um baixo agora. Por causa de estar a escrever para o capitão. Não me deixam. Vocês gostam de me a jogar com esta. Consigo. Como outro diz, e consiga ele. Não consigo. Aí, moço, foda-se. É do lado do outro. Consiga ela! Olha, azeiteiro! Que nojo! Ah, prima! A onda agora só é só baixar, que é para o pessoal descer. É estratégia. Está com a raiva toda. Aham. Anda cá. Ah! Pistola de água, este.
irrita fodida, mano. Não é pote. Olha, ele canta isto. Budeta, budeta. Oh. Foda-se. Olha logo para trás, tudo. Ah, a Rita está à frente agora. Deitou. Ah, deiteiro. Deiteiro não, foi no postinho mesmo. Não dá. De repente senti um tubarão. Mas como não ouve música. Mas como não ouve música. Onze até B-me até dar só luxo de escrever à minha frente. Foda-se. Oh meu. Panadela, mano. Olha, já tive no início, eles estavam com snipers e eu cheguei e ganhei com esta merda. Tanto dá. Vou começar a cantar aquela música. Tarararã, tarararã, tarararã. Tem uma pessoa nem joga descansada, aprende. Foda-se, que susto. É o Ricardo, sabes muito, pô. Claro. Tu és. Onde é que estás, Rita? Eu vi que Rita. Ritinha! Ah. Onde é que há cantalejo? Foda-se, Ricardo, o que pariu, meu? Eu tento sempre apanhar-vos traídos. Eu não tenho piedade. Eu tenho mesmo que matar-vos. Eu estou no fim. Ah, Zabo, queria matá-la. O Colt. Ah, e o Vedeta também está, meu. Não, são tuas. É? Oh, lá vais. Alvos a bater. Devia de haver assim um anúncio a dizer alvos a bater. Os dois de primeiros nomes. Rita Lagolda é logo um baixo. Vamos que eu peço isso. As mãos chungam, mano. Vocês ela estava legada. Havia ela de 4 e a prumba. Já passei as mais duras. Vamos lá. Na cá. Ah, oh, bobeira, está deiteiro. Eu não estava lá atrás. Mas não estás na colcha? Tens que mais andar baixo esse cão, né? Ai! Ainda bem que a minha irmã me bateu, que eu ia levar um baixo. Ai, pai, para! Ai, Nengui.
Nem! Nem! Nunca me enganaste! Vem cá! Ei, caí! Pensei que não tirava a vida! Oh, meu! Ah, oh, Davila, aquela altura é baixinha! Como é que eu perdi a 12 de vida? Poxa. Deve ser parvo. Ricardo, deixa-me em paz, Ricardo. É dar um baixo a ele que ele está a ganhar. Isso, baixa. Caraca, baixando esse, isso é que tem que baixar, hein? Alguém safou uma vida. Ah, azeiteiras, meu, azeiteiras, meu. Opa, sério, tanta gente a baixar-me. Ah, ganhei! A mind! Foi bom, foi bom. Ai, fogo meu. Dá lá, pá. Rapaz, onde é assim que se joga? Felipe ao meio, baixei a Rita, baixei o Jano, faltava o Zag, tem que ser. Se fosse o double, não ganhava, se ganhei, pois. Ah, caralho! Bicho primo, assim é que é fixe. Correto. Gostei. O que é que queres, Alunga? Um baixo? Mas que vamos jogar quem? Objetivo. Objetivo? Objetivo, que tal, já está. Eu jogo mais meia horinha. Para depois taxar. Oh, a sério que vamos jogar o... Quem é que escolheu isto? É uma versão diferente do Bridge. Ah? Ah, eu não me importo jogar, é só porque pensei que iam escolher outro completamente diferente. Não fui eu. Foi o Onza. Onza. Oh, Onza, tu tens... Deves sofrer de baixa mania. Eitinha! Mas ela está aí. Ela está aí no Discord. Não sei. Ah, então, caralho. Isto é o Bridge mesmo. Ora bem, vamos para o caralho. O Sandlou. Que tal? Ah, primo, qual é aquele grande que tu meteste há pouco tempo? Não, eu tenho... Ah pá, eu sei lá, eu meti tanta coisa. Meteste e ela deixou? Então, o que ele meteu recente está lá no... Eu vou meter Sandlow, porque eu já não jogo Sandlow há muito tempo. Está lá no... coisa? Está lá no canal, não é? Em que ele mudou, o que ele mudou recentemente. Já não jogo Sandlow há muito tempo. Eu jogo qualquer um, tu já sabes disso. I have absolutely no idea what's going on. Oi, André! Mas assim, estudasses. Quem é o Capitão 49? É o 49. É conhecido do Roger Jato. Passou aí. Foda-se, Ricardo! Esta rochada! Não estava à espera disso! Eu pensava, este gajo veio-me a rochar! Ah, meu!
Gasta 8. Eu me assustei com a fogo. Eu acho tantas vou para que diz que eles. Ah, meu. Alguém quer ir para Axis ou eu posso mudar para lá? Eu não quero sair de lá, não é? Como já sabes. Double Manuel está possuído pelo demónio, mas... Pode mudar, não faz? Pronto, eu vou parar. Não, já vem, Ricardo. Temos que defender-te, é que eu assustei. Olha, eu preferia estarem aliados. Ora, boas, ora, boas, quem é que está aí? Boas. É o Ghost? Boas. É o Bosco. Olha o Romano! Olha, pronto. Olha, vim todos a topar lais. Anda, ó, Bastigues, anda para a minha beira. Ó, pombo. Eu vou para lais, então. Anda para a beira da mana. Cadinho, como é que estás? Foda-se, me atiraste mais que ele, caralho. É assim, tem que ser. Sabes que eu dou um tiro e cago uma granada. Eu sei, isso é verdade. O problema é que isso é bem verdade. Vamos ver, cadê que eu bocadinho tenho de ir para estudar? Oh, mas já não vieste estudar? Pensei que já vieste estudar. Não, hoje sim, mais tarde. Hoje sim, mais tarde. Bastinhos! Vitinha! É alguém tem que vir para aliados agora! Take me to church! É uma igreja! Tenho uma igreja! Tem roupas aliados ou como é que é? Anda para mim! Ah, eu, quer dizer, não sei quem é que vai para os. Realmente. Pois. Olha, vai para lá, lá. Ok. Ah, eu vou deitar ali, meu. Foi o olha, capitão agora. O capitão já foi. O jogo. Ele está todo fodido, está-me a mudar a velocidade do gato, do nada. Mas já foste sacar o jogo e tens outra vez? Armas. Entendes esses ratos espetaciosos, depois pronto. Não sei o que está acontecendo. Agora está-me a mudar a velocidade do gato. Pô, isto é estranho. Bom, este jogo. E ao primo, essa skin está mesmo engraçada, mano. Tem algum defeito. Está-me a mudar a velocidade do rato. Isto é boa destino. É fácil. Perguntámos a outras pessoas com o Windows 11. Funcionar bem, não é do jogo. Não, tem de ser do jogo. O jogo é uma merda. É, está... É, até que é uma coisa muito estranha, mano. Ok, Jim, como é que correu esse dia de trabalho? Mais do mesmo. O primo. Tinha um preto e levou na cabeça. Do patrão. Estás a ver onde é que é o inferno? É o meu trabalho. Não, mas ele, é para ele perceber onde é que está a Ritinha. Onde é que está? Cuidado. Olha o caminho. Onde é que está a canilha? Anda, boas a todos. Boas. Boas. Vê-se. Vou fazer um pouco de sniper. Vou usar a tua pasta aqui do medal, vou tentar entrar por lá e ver o que acontece. Sim, sim. Medal? Medal? Então. Canilho, entra e anda para os Axis. Ei, olha-me a chorar-se, olha. Espera aí que já vou entrar. Não estamos sem menos um. Calma aí que já vou só ver o que se passa com o gato. É falta sexo. Falta sexo hoje. Yeah, eu chego, o Vedeta chama logo. Ela pai, não, anda pai. Para o leio depois. Oi, onde? Pumba. É, estava muito disposta. Não, Vedeta. O que é que passou? Foi eu que te matei. Ah. Sei que passou a rei, teu foda-se. Por que é que a bússola não se aplica a mim? Só se aplica a mim. Canilho, estás com o cu de caralho, Canilho? Fogo. Estava até baixo. Estás, mas é preciso é levar umas lupadas, tu. O armado. Olha, ó. Oh, olha. Espera aí que eu já me perdi. Com quem que vamos parar? Olha, eles já avançaram todos, mano. Eles falam. Olha, vamos atrás logo. Ao cheiro. Defendei, caralho. Defendei que eles é que têm que ver. Bem, eu vou botar instalar o jogo a ver se isto resolve.
Caninho, não viste a saia, Caninho. Mas testa o jogo a partir de lá para ver se sentes alguma coisa. É igual, estou com speeds no rato. Está-me a marcar tipo... Se é para atividade, dá-lhe um comprimido. A sensibilidade do rato está a mudar constantemente. O que é que me sinto? Ai, a Rita. Certo, toma para a caixa. E eu primo vi essa, até de mortal a Rita, ao contrário. Olha, mas então anda-me ajuda depois. Já não és tu. É o Doublezinho. O Double contra o seu preferido. Double Manuel. Uhum. Mais conhecido por a mama toda. Agora, é mais conhecido por anão. Está na bomba! Bomba! Casa! Casa, Double! Eita! Que lindo! Que lindo! Eu vi essa! Foda-se! É que eu já ia. A porcaria da granada bateu ali na... É a granada agora! Olha para lá os óculos agora! Esse é o problema de nós! Entra os óculos! Que é o problema de nós. É olha o outro! Também comeu mal. Só comendo baixo para sniper é mesmo rasca. Oh meu! Ih, caralho, no meio do fumo! Caraca! Oh meu! É assim para o mesmo. Oh, primo, protege a bomba, protege que isto está... Oh, bomba! Ah, vou dizer, está ali, meu azeiteiro. Olha, deixa... Para eles. Deita não, se não. Estavas bem de ver. Ya. Yeah. Estavas bem que a gente via dali. Não estavas mexer. O pessoal tem que ser um bocadinho tal, é? Vai lá comer a massinha com frango. Vai lá. Não está quase, faltam 40 segundos, já entrei. Se resolve. Mas é estranho isso. Não sei, mas agora entrei dentro do jogo e o rato estava com velocidades diferentes. Começa a dar merda. Será alguma coisa do programa do rato? Do mundo aos GPIs? Eu não tenho programa. Eu não uso... Tens que... O meu tem programa de si. Não, eu não uso essas tecnologias. Ui. Dá para mudar. Dá para mudar a cor e o caralho. Estávamos aqui, só. Não, isso é para não ler mais para mim. Eu uso o do rato. Eu estou com 1200 GPIs. Eu por acaso uso para o rato. Eu uso o do rato. Clico no botão do rato e aumento. O no maço? Attack! I know they take home. Ah, agora já percebi. Não, só já tenho que estudar aquele. Ok, corrigiu. Aquele tem um bug ali. Até que ele mata-me logo e eu. Não vejo. Eu também matei a Rita, se quiser. Estou para lá, Rita. É a madrinha que mudou da França. Pagamos no focinho, viste? Eu não fozinho. Muito piada porque já o estavas a ver ali. Oi. Matos. E no fumo! Isto está com um tiro do caralho! O meio do fumo! Cheira me em bot! E yeah, é em bot para a Rita! É só para a Rita que eu mato! Ainda estou a entrar!
o rato já parece estar bem. Voltei a ativar aquela cena do rato, ou recanto, do melhoramento, ou se é o rato, como que se chama. Mas isso não funciona com o Mebel. Estás a fazer? Opa, boa! Ah, eu não consigo fazer tudo, não posso matá-los todos, talvez. Quantos faltam? Posso. Falta um. Eu matei três, tá que pariu. Falta o capitão, está de sniper, pelo menos estava. Ok, parecia o Jardim agora, foda-se. Oh, yeah. É só para distrair. Oh, todinho. É só para distrair. É que eles assim nem sabem para onde olhar. Mas palam. Eu não os vejo a fazer nada, meu. Fico fodido. Pronto, já sei que não me posso pôr naquela segunda, pessoal. Perdão. Também já vi, desde ao fundo. Toma! Olha, passou um, né? Passou um. Para o lado daí, de onde tu estás a olhar, né? Não. Estejam atentos. Não sei se ele entrou, mas... Eu não vi. Aqui está tudo branco, ainda não vi ninguém. Passou o senhor meu irmão, que eu vi. Agora não sei onde é que ele está, né? Oi, já levei. Acho que foi a igreja. Oh, vedeta, cuidado aí. Vês? Olha ele lá. Quase! Cuidado! São lá dois ratinhos! Ah, caramba! Era mais uma neide. Era uma neide para aí. Dois ratinhos no buraco. Mete uma armadilha aí com queijo. Oh. O ratão. Era uma neida ou baixo? Não tinha, se tivesse eu tinha mandado. Ah, agora eu vou. É que isto não está a aquecer. Mas botas. Tanca! Menga! Nengue! Nengue! Não faz isso, Nengue! Olha abaixo, Nengue! Está a parar muito alto! Nengue! Está falando muito alto! Só surra abaixo! Então vi passo, Nengue! Precisa de silêncio! Pouco barulho! Recebe a voadora! Recebe a voadora, disse para receber a voadora! Olha, estou aqui à frente a matar os quatro? É só um trabalho, faz alguma coisa, que já está bem, não se faz. Mas não aguentas? Tenho medo. Claro que não. A Ritinha é foda. Pois. É, foda-se. A Ritinha vai te mandar aos morangos e vai buscá-los. Só falta um. Está a sorte? Está a sorrinha. Bom tiro. Agora bem, está em cima. Acho que está ligado. Foste panadinho pela Ritinha. É. Jogou bem, Rit. Vamos ouvir aquela música. Ritinha, joga bem. É da pistola. Saca da pistola. Sim, depois fazer o trabalho todo fica fácil, não é? Tu és muito cara de pau também. Boca para o barulho, meu. Estou a matá-los todos sozinho. Vocês na minha terra, bocas dessas já me fizeram muitos. Ai. Foi muitos, tu nem imaginas. E não são poucos, bastantes. É. Thank you.
meio. Boa. Boa Jordan. Isso aqui é para não saber jogar. Não matei um! Oi! Falou no, na zona dos snipers. Pô, a garreta está posicionada na segunda bem, bro. É, a garreta está posicionada. Tem medo para caralho. Está a chegar com ela? Dá-me pica. Está no carro. É, está no carro. Carro. Como é que eu não sei os outros todos? Era mais à esquerda para mim, um bocadinho. Ei, isso mesmo aí, à tua frente. Ah, já. Responderam logo. Joguei boa da mão. Oh, deixa-los avançar. Vale a pena puxar. Ah! Nice! O capitão! Carinho versus 3. Ele consegue. Os veteranos é. Aquele é que estava bem, empapanados. Fácil! Boa, canilho! Já ganhaste? Não. Não parece. Tudo com calma, olha a pressão, pá. Olha isto, isto. Ah, ganda canilho! Isto foi o Gun Game a fazer efeito. Pois é. Pois é. Por acaso não gosto muito desta arma, para ser sincero. Um no canto da casa. Recua! Caralho, uma foda! Ah! Tinha uma bala, mas quis carregar. Deixei-me. Ei! Atenção, que é a Rita. Hugo, estava lixado, moço, lá no baixo. Ah, meu. Eu não sou nada bom, mas. Unlucky, unlucky. O meu treino do baixo está a funcionar. Tem que ser ao carregar-vos todos, foda-se, tentarei. Eu podia ter cheguei agora, pá. Eu também cheguei agora, não posso fazer mais isto. Desculpa aí. Ei, que ficha. Acho que é que este não vai demorar ao Jardim? Isto é o que é este mapa? Isto Lethal Company. Isto é mesmo assim. Mas isto aqui é... O quê? É Free For All. Estás a lembrar o Lethal Company? Esta merda era toda assim. Quase. Este tem melhores gráficos, mas pronto. Olhem, eu vou embora daqui a 10 minutos. No vaso bebe outro. Ah, isto é um Gun Game. Eu bebia, mas já te bebi. Peraí, façam aí um cobot. Não. Estou num sítio um bocado estranho. Ora. Eu nunca joguei este mapa? Para ver, estou a ver. Também acho que não. Tem-se umas texturas estranhas a neve. Parece mais areia. Isto é areia. Estás a cagar? Estava a tentar encontrar um mapa, mas já fizeram um cobot, maravilha. Melhor. Ah, Zé! Ai! Estás com a cabeça tão linda! Olha quem é! What the fuck? Estas orelhas! Isto aqui é Free For All ou Gun Game? Ah, primeiro tens de fazer o bigode! Não, é Free For All! Mas bigode não está grande! É, tenho de marcar a depilação! Oi! Isto é Free For All isto! Oh.
Foda-se. Ainda tinha alguém atrás. Estava tão quietinho. O rato está a funcionar bem ou Bastos? Está, ativei aquilo e começou a funcionar bem. Caralho, então olha, deixa estar. O que interessa é funcionar bem. Mas o que é já agora, só para tipo, perceber? É flix, ou tenho flix no rato ou fico com os speeds alterados. Primeiro, por acaso foi a primeira vez que me aconteceu isto, tipo o rato muda de velocidades dentro do jogo. Ok. Nunca me tinha acontecido, por acaso, a primeira vez. Mas flix está sempre a acontecer. Obrigado. Isto não é bem uma fada, estou preparado. Já fechei para ver o game. Eu queria dar um stalingradozinho, não é? Ah, patrão. Mal acampado. Acampas, pá, acampas. Seus acampados. Os acampados. Eu que soube antigamente. Malta quando... Olha, não sabia que esta porta abria, que aqui está abrindo. É por isso que tens de experimentar as portas todas, eu experimento sempre. É a primeira vez que eu faço isto. Quer pegas aqui? O Vreta já está a brincar com as garrafas. Está sempre esse caralho. Ah, primo, segura. Segura. Ui, segura agora. Não, olha como é da Rita, mano. Estou mesmo, não me estou a brincar. Fogo. A Rita joga bem. Segura aí. Fogo. Já, yeah, ela joga muito. Lá, por causa também mandou um headshot, ela vai. Okay. Foda. Estou todos com uma mira do caralho, meu. Eu estou todo... Que engraçada. Anda cá, oh mano. Anda cá, a mana. É, eu posso ver, mas não deixar. Ai. Ia para baixo. O último tiro foi para o canilho, meu! Parabéns, canilho! Eu ia para baixo. Ainda não estamos de nada com coisa nenhuma! É, exatamente! Faz mal. Já comi uma mista quando cheguei a casa. Uma mista? Uma mista. Pronto, está bem, Bedeto. Pronto, está bem. Ei! Ei! Precisavas de dar mortal. Quem é? Ai, caralho. Pega, pega. Não tinha mais balas. Queria trocar de arma. Como é que ele não morreu? Anda cá, anda cá. É, só vais ao baixo com o tosso, não é? Anda cá. Fraco. Não é assim que funciona. Au. Tá bem. Já ia te dar, hein? Tá bem. Olha, morde aqui. Agora depois de pedalas a foder com o cu atrás dos arbustos. Ai, Bruno, ai! A primeira vez comeste, mas agora já não tem. Agora é com o cu atrás dos arbustos. Ai. Do shot! Foi das costas, não digas isso. Quem quer um gelado, quem quer um gelado. Fresquinho, acabei de fazer. Da Family Frost. Quem quer um gelado. Oi, onde? Nada, pronto! Ai, estás aí! É gelado aqui? Frag and Rock! Olha, da turma daquele mapa que a gente tem, do caminhão! Ah, deram-me um tiro, que já ia dar o baixo. É amanhã. É amanhã, espera aí, cocô. Então, vamos para aí, está muito nervoso. Espera aí. Já? Era sem vida, onde? Espera aí, quando eu te matar, tu vais ver. Ah, mas dá muito nervoso. Já te disse que vais tomar os diabetes. Os diabetes? Os diabetes. Diabetes. O que é que estás na... Como diz a... Oh, Deta, sai daí, Deta. É os diabetes. Não, abre a porta. Paga a luz. Uaco. Ué. Oh, olha o bastola. A linha reta no baú. Ah, caseteiro! Foi um, meu! Fui eu que te matei! Jardi, com as rifas de vai-vedeta! Espera, mas eu dei-te baixo! Não, mas não mataste-me!
Eu estava aqui. Tu baixaste, foi. É, de nível. Goloso. Goloso. E eu ainda não joguei um gun game com um canilho hoje, meu. Foi por isso que ganhaste quase todos. Oh, mas não ganhei. Eu ganhei o último, caralho. Oh, o canilho quer-me batizar. Pronto, já está. E sentou. Quando eu esqueces. Não me esquecer dos velhos tempos. É as granadas do Vedeta e os meus pais. O que é que foi isso, primo? É o demónio. Ah, estás por a tua sorte, estás porquê? É, a minha sorte foi o que eu estou a fazer, não é? É. Foda-se. Normal. Ah, canido, ele dá um baixo. Oh, tanque! Já está! Epá, isto é alto! Ah, meu! Foda-se, só primo! Não fiz a curva, não fiz a curva o suficiente! Ah, não acredito! Tá cravido, tá cravido! Estou aqui já um! Não, eu sei que você estava aí atrás de mim, por isso que eu fugi. Não, eu vi atrás do danete que levei, que acho que era o vedeta que estava em cima, mas o canino entrou. Eras tu? Era. E agora tinha o vedeta na mira, deram-me o tiro e a mira baixou. Não me acertaram ao mesmo tempo. Olha, mas o que vale é a segunda, não é a primeira, e o primeiro toda a gente acerta. Menos eu. Antes de ver. É tu querias matar a família? Não se mata a família! A família não se mata! Estava tão longe! Pô, agora cara, tu estás mesmo afinadinho, meu menino! Estou feliz, meu! Estou feliz! O demónio é como o canilho também! O canilho, o fogo! O double! O double estava destruído há bocado! O double estava a jogar! O double estava a jogar! O double estava a jogar bem! E estava competitivo, na brincadeira, estava mesmo tipo, ah, devia-me estar à frente lá no Gun Game. Oh boi, que nele! Oh foda-se, não era essa? Não é essa? Olha, anda! Não conseguias chegar à área? Nenga, nenga! Tema! Dengue! Não morreste, foda-se? Dengue! Arrijo! Ah, boa! Ah, eu não acredito no Ebola. É tudo invenção. Oh, oh merda! Lá vem este, cão! Amigas-me! Claro! Eu não consigo estar na Rita, meu! Parece-me só impossível! Você está lixada! Tararara. Tararara, tararara. Ali na escada estão para ali alguns 5 ou 6 corpos meus. Eu mal a vi, tumba. Como é que tu vinhas, mano? Oh, opas, siga. Onde é que difícil. Tu vinhas? Oh, com esta skin de bandida. Ah, meu. Tá o cara. Ah, boi. Nem não tive tempo. Não há nenhuma do Diogo Costa, portanto, escolhi a segunda melhor. Era. Pega, Rita. Pô, agora Zeca, tu nunca mais. Chega! Espera aí, Unza, espera aí, não saias daí. Opa, filho da mãe. Sai daqui. Olha. Ah, meu. Tem que andar com os dois. Ai! Ah, querias, aquizinho. Quanto te mata agora? São dois açores. São dois açores. Não vais, mano? Não vais, meu maninho? Mataram a meta. Morreu sozinho. E eu também. E ter menos de 35 kg não é jogar. É flutuar. Olha, mas também morrer 31 vezes não conta. Eu vou fazer a
pauzinho no stand para ver um café. Ai, vai lá, meu, vai lá, meu. Deixa eu ver as horas. Também por mim, Vedete. Olha, anda aqui a França a tomar. Pode ser sem princípio, sem fim, em chave na fria, mexido, não agitado. Queres café com leite? Eu também vou ser, malta. Ela oferece sempre lactose. Está na hora de descanso, né? Com chantilly. Se quiseres, tens até que bater. Voltinho, porta-se bem. Também. Vá, até amanhã. Tchau, Cabinho. Ricardo, beijinhos. Até amanhã. Até amanhã. Até amanhã a gente vê.